Já na manhã dessa terça-feira, um indivíduo conhecido como John Clayton da Conceição acabou sendo conduzido até aqui o Hospital Geral de Bacabal para fazer o exame de corpo de delito. Isso porque a Polícia Civil acabou cumprindo um mandado de prisão em desfavor do mesmo pela prática de roubo. Agora, ele vai ser conduzido lá para a penitenciária de Piratininga, onde deverá ficar recolhido até se cumprir a sua pena. Cleiton, você quer... Eu fui preso aí, mandato mesmo. Mas tu fez o quê, né? Tô sabendo, não. Eu não sei, por causa... Isso, é porque não falaram o que que era mesmo. Só mandaram, só me pegaram mesmo, trouxeram, só me levando aí pra onde querem. Mas você não lembra qual foi o... Não fiz nada de errado, não. Olha aí, nesse exato momento, ele vai ser apresentado agora perante a autoridade aqui no hospital, para ser realizado aqui o exame de corpo de delito. E logo após a gente vai tentar falar também com os agentes aqui da Polícia Civil para ver se eles nos passam mais alguma informação acerca desse mandado de prisão em desfavor desse indivíduo conhecido como John Clayton da Conceição. Sei não. Mas qual teria sido a causa? Não sei, não ando fazendo nada de errado. Olha aí, segundo informações, Eric, foi nesse ano ainda a questão dessa ocorrência que ele está sendo apresentado, pela prática de roubo. Ele diz não se recordar, porém, o processo corria em justiça e agora a polícia acabou de fazer o exame do corpo de delito. Lembrando que é um mandato de prisão preventiva, onde o mesmo agora terá que aguardar a decisão final do juiz acerca do seu crime que ele havia cometido, com a decisão judicial a respeito do futuro dele. O que por enquanto ele tem é que ele vai ser levado agora para o Piratininga, onde deverá permanecer recolhido até segunda ordem. Esse indivíduo, no mês de junho deste ano, ele juntamente com outro comparsa praticaram um roubo contra um casal na rua do cemitério, ocasião em que subtraíram os celulares e um relógio das vítimas. Então nós representamos pela prisão de ambos. Após as vítimas comparecerem à delegacia e registrarem o boletim de ocorrência e fazerem ao reconhecimento fotográfico inicialmente e posteriormente a um reconhecimento pessoal. Então, diante disso, nós representamos pela prisão preventiva de ambos e esses mandados saíram na semana passada. Na semana passada mesmo, nós prendemos um deles e hoje nós conseguimos prender o outro. Senhor delegado, os réus são primários ou eles já possuem passagem, antecedentes criminais? Eles já possuíam passagens, já praticaram outros roubos e, inclusive, após esse roubo do mês de junho, eles praticaram outros também que estão respondendo aqui a inquéritos policiais na delegacia. Eles são daqui mesmo de Bacabal? São daqui de Bacabal.